know. Sometimes this life can get rough. You get knocked down, but you gotta get up. Keep going. I'd have been knocked down 1,000 times. Yeah, I traveled around 1,000 miles. Feeling so tired, but you know I can't stop now. Came way too far, won't throw in a towel. It ain't looking real good, but I won't give up. Pac said that I gotta keep my head up, so I ain't going nowhere. Yeah, I'm standing right here. Demons all around, but I ain't got no fear. You can kick me around, but I won't stay down. I run this town, ain't backing down. We going them rounds. Yeah, the winds will blow, but these roots too deep. I'm on my feet, the underdog, and I won't be beat. In the fire now, but I won't be burned. I was waiting for this and now it's my turn. Sweat on my face, blood in my... Eu comecei a querer ingressar no esporte, me interessar. Eu só malhava, mas eu quis começar a ingressar no esporte por causa desse cara. Porque eu acompanhava a rotina dele treinando com nada. Do nada ele tirava a gente de perna. A mesma coisa que eu fazia. E eu falei outra coisa pra ele. Então, deixa eu falar uma coisa pra você sobre motivação. Então, como eu espero o Jake, desde a época da caverna. Era ele, peixe. Eu moro no Rio, ele mora em São Paulo. Eu vejo ele tratando o pai dele, eu vejo ele falando de Deus, eu vejo ele falando da família dele. O cara conseguia fazer tatuagem e bodybuilding. É a vida que eu levo. Ele não tem patrocínio, mas ele luta todos os dias. Eu falei pra ele agora, quando uma porta se fecha, uma muito melhor vai se abrir. Eu tenho a certeza que ele vai pegar o pro-card dele. Confia, eu confio nele. Salve, salve família da Ptogen, hoje é dia de treinão, treino de pernas e um dia muito especial. Hoje daremos iniciação ao novo atleta da Ptogen, o Bruno Jacob. Ele é um atleta que disputa nas categorias de 80, 90 quilos, mas é um ótimo 212. E hoje a gente vai conhecer ele um pouco melhor, vai falar com ele e também mostrar um pouco da trajetória dele do esporte. E vocês vão conferir um treino muito bom. A gente ainda vai conversar para decidir se vai treinar quadríceps ou posterior ou ambos. Vamos ver como é a divisão de treino dele. Vamos entrar dentro disso e respeitar, e vocês vão estar aí junto para conferir, beleza? Vamos lá. E aqui estamos. Brunão, pode continuar seu alongamento aí, pode continuar. Eu abaixo com você aqui. Eu tava alongando também. Você gosta de alongar antes de treinar? Sempre? Você tem esse hábito? Sim, eu também. Muito melhor, né? Até pela questão de prevenir lesão e você ficar com uma consciência maior. Exatamente. É, isso aí. Foi o que tem feito eu melhorar alguns pontos, inclusive. Dando essa ativação na hora do alongamento antes. Sim, e pernas, suas pernas eu acho que é um dos seus pontos mais fortes, sempre foi, né, cara? Sim. A gente já se conhece há o quê? Uns 7 anos? Por aí, cara, por aí. Desde que eu te conheci, você já ganhava os campeonatos já. Era. É, eu tava ali ainda, vamos dizer assim, você é o quê? Na categoria de 80, 90, né? Eu comecei, acho que ali na época a gente se conheceu. Eu ia na categoria de 7.5. Foi onde eu comecei, né, no bodybuilding. É verdade, 7.5. A categoria até 7.5. E agora você tá pesando quanto atualmente? 104, 105. Legal, essa legal. Essa base aí. Seus planos agora é 212? É. É, eu acho que você é um muito bom 212, vai dar muito bem. Porra, valeu. Seu shape, eu sempre te falei isso, é muito proporcional e você tem uma qualidade em praticamente todos os músculos. Claro que hoje a gente vai avaliar seu shape, mas vai ser para um próximo episódio. Agora vamos se focar no treino das pernas. O que você estava pensando em treinar hoje? Você gosta de dividir quadríceps, posterior, ou você treina tudo junto? Sim, meu treino está dividido em duas sessões de perna, né? É, pela manhã eu faço posterior e glúteo, e à noite eu faço quadríceps e adutores. Ah, no mesmo dia? É, no mesmo dia. Olha, caralho, que legal. Daí, no caso, hoje seria o meu descanso. Mas, uma oportunidade dessa, não tem descanso, vamos legal. Pra cima. Então, o próximo treino seria a perna, então vai ser isso mesmo. Tá bom. É, então, vamos fazer o seguinte, o que você acha? Eu também gosto de dividir assim, né? Eu gosto de treinar posterior só quadríceps. Mas a gente pode fazer 2 de panturrilha, 2 de posterior e 2 de quadríceps. Demorou. Acho que fica legal, manda. Né? Acho que fica um treino legal, vamos tentar englobar o máximo aí em poucos exercícios. Claro que vai ser um treino que sempre perna acaba sendo um pouco maior, né, mano? É. Mas é isso aí, vamos fazer o treino, vocês vão conferir aí e tamo junto. Vamos lá. I need a shop, no chase. My girl need a wine in the state. My mom need a house for the late. So I got some.
perna? Perninha, né? É, a gente também vai treinar uma perninha. É? Então o negócio vai ficar sinistro. É, aqui vai, né? Vai ser foda. Mas vai ser bom o treino. Ai, vixi. Brunão é brabo, viu? Perninha, é. Mano. Saca a perna aí. Mostra aí pra rapaziada do vídeo. Aí, você deu. É pra dele também, tudo, né, velho? Ele começou na época que você começou também, mais ou menos, não foi? Foi mais ou menos, acho que ele ainda tava mais adiantado ainda, mas foi mais... Mas meio... é tudo a mesma geração. É, tudo a mesma geração. Isso que é da hora, né? É. Todo mundo batalhando, você vê que não é uma coisa que o cara aparece do nada, né? São anos e anos trabalhando. E sendo persistente naquilo, né, mano? Exato. Porque nem sempre a gente teve as condições melhores pra fazer as coisas, mas vai fazendo e vai melhorando, né, melhorando, mano? Melhorando e fazendo cada vez melhor, né? Deus vai abençoando quem trabalha, né, mano? Com certeza. Amém, amém. É isso aí. Top, mano. Vocês, é, começar com o panturrilho. Tamo junto aí. Quando eu te vi aqui, nossa, passou um filme na minha cabeça. Lembra? Mano. Nossa, nós muita três, coisa. Né? Nós três, né? É verdade, mano. Sério mesmo, passou um filme na minha cabeça, assim, do começo. E é uma coisa que veio assim, tipo, tá vendo como valeu a pena você continuar? Com certeza. Quando eu te vi, mano. Mas a gente tá aqui também porque os três faz porque gosta, mano. Exato. Tem isso? Não tem bagulho de, ah, eu faço isso pra ganhar X dinheiro ou pra ser conhecido, não. Sempre faz porque gosta, né? Independente de financeiro ou não, a gente vai fazer até o final, né? Isso é. É. Aí eu, pelo menos, eu vou. É, eu também. A gente não fica se fudendo o dia inteiro aqui pra... Verdade. É, mas é isso. Isso aí, gente. Valeu. Eu não vou atrapalhar essa coisa. É isso, não. Tamo junto. Tamo junto. Depois nós trocamos ideia, demorou. Depois acabar. Tamo junto. É nóis. É, tudo aqui é panturrilha, ô Brunão. Normalmente eu começo por aquela ali, ó, aquela maquininha da Live, que ela é a mais... Na minha opinião, essa aqui, ó, é uma das mais... fáceis pra você conseguir conectar a panturrilha, conseguir apertar bem. Ela faz um movimentinho legal. Aí depois a gente faz sentado ou em pé mesmo. Dois exercícios só pra trazer mais consciência no pé, porque é uma coisa é verdade, mano. Todo mundo às vezes vai treinar a perna, já pensa na perna e não pensa no tornozelo em si, que é onde tá a panturrilha, né, mano? Então eu acho interessante isso. Você não precisa de panturrilha, então você nem se importa disso aí. Mas eu é um ponto fraco meu. Então eu já prefiro começar pela panturrilha pra depois... No final do treino já tá desgastado, vai treinar panturrilha, não treina com a mesma efetividade, né, mano? Show. Dica de ouro essa daí. É, dica de ouro pra quem não tem panturrilha, né? E olha, vai o sólio, né? Pega tudo aqui, ó. Vou pôr na perna. Sólio dele. E olha o tamanho da panturrilha dele. Ele tem a panturrilha, a perna grande pra caralho, velho. I told him I need my pay. I need my 50 for taste. Gostoso de fazer, é, viu? Legal. Você consegue esmagar até o final. É. Tipo, em outros aparelhos, quando você tá em pé assim, você chega no final, você sente que tá meio... O movimento fica inércio, você né? Que perde, é. Perde. Isso não mesmo. Tem aquela esmagada final. Você daí, você esmaga até o final, bagulho. Make sure my time is a wasted. I told them all that I've been real. They know that I cannot face shit. Funny how none of this makes sense. Now that I'm up with an A-list. She tryna throw me the K now. Telling me happy belated. Got too much shit on my mind. I told my mom I'm fine. I told my girl that I'm stressed. But I'm gonna make it on time. I pray to God for these signs. He know how hard I done try. Lately I'm looking for real shit. The things that my money can't buy. They don't understand how the shit goes. How they all use it and switch goals. How they all speak when they need some. Then when you need them and they gone ghost. They want the money in big rolls. They use your name for a quick post. The same ones that told me to quit rap. I saw this shit, man, it gets old. But for now, I need a shot with no chase. My girl need a wine and a steak. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for taste. I need a shot with no chase. My girl need a wine and a steak. Passar vergonha aqui com o panturrilho. O cara parece que tem uma, sei lá, uma criança em cada panturrilho, assim, um bebê de uma pata seis, de camelo, né? Um bebê de 6 meses aí, o panturrilha grávida. O negócio foi que eu não cresci muito, pô, aí ficou compactado ali. O que você fez pra você crescer essa panturrilha desse jeito, velho? Porque o negócio é normal, velho. Você fazia alguma coisa assim que você sentia muita panturrilha, velho? Algum esporte quando você era criança? Mas eu acho que deve ser genética, tipo assim... Genética, lógico, né? Ajudou. Mas o fato de eu ter sempre dado uma atenção, acho que isso aí foi o que ajudou a desenvolver desde o muito. Você gerava atenção pra panturrilha? Já. Isso é uma coisa difícil, né? Porque normalmente a galera que tá começando, eles visam mais o homem, né? Visa mais parte superior, né? Sempre. Braço, peito, costas e. Eu, até perna, mas panturrilha fica pra trás, né, mano? Tipo, ó, tem uns caras que pedem dica pra mim, eu vejo umas panturrilhas assim, dos caras que pedem. Eu olho e falo, mano, a minha não era diferente da dele quando eu comecei.
Então, assim, se eu não tivesse tentado, eu ia nem saber que, tipo, o fator genético ia ajudar a ter essa forma hoje. Sim, sim. Mas o negócio tem que treinar, não tem jeito, né? Tem que treinar. Mas, assim, quando você faz seu treino de panturrilha normal, você costuma ter muitas repetições ou você coloca uma carga mais alta e faz poucas repetições? Como é que é o seu tempo de descanso? Ó, panturrilha, eu costumo treinar assim. Eu gosto de colocar, primeiro aquecer, né? Sim, claro. E depois colocar uma carga ali pesada. Mas priorizando a técnica. Claro. Se a carga estiver pesada a ponto de que eu não consiga executar no mínimo ali umas 20 repetições, é, tipo, nem vale, né? Tem que estar pesada, mas você tem que controlar a carga, tem que dominar a carga. Como panturrilha é um músculo que a gente usa ele muito, né? Precisa de mais repetições do que um músculo normal, né? Exato. Já está acostumado a apanhar o dia inteiro. E o tempo de descanso, quando você faz normalmente? Uma média de 1 minuto no máximo. Se eu escolher um aparelho aqui, quando eu chegar em casa eu vou falar, eu devia ter escolhido outra. É, tem um monte, né? Tem um monte, mano. Vamos começar por esse aqui então. Você que manda. Acho que não tem ninguém fazendo aqui. Ela já faz um movimento. Bichona bonita, parece um Transformers, ó. Como é que entra nessa bicha aí? Da hora. Ó, isso que é o interessante da panturrilha. Você vê o Brunão fazendo? Ele não usa o movimento elástico. Ele não desce e com a descida ele já sobe. Ele desce, ele dá um stop, ele sobe. Assim ele consegue manter a tensão contínua no músculo e não vai descansar. Um dos meus erros com panturrilha era isso. Eu colocava muito peso e não prestava atenção nessa execução. De você descer bem, parar e subir bem. Que isso também é muito importante para dar esse pico para aqui pro gastrocnêmio. E essa cafeteira aí? Até você, mano. Falando que eu tô tomando café na hora do treino. Isso aqui é uma garrafinha térmica. Ela serve para colocar café também, se quiser, vai deixar quentinho. Mas se quiser colocar alguma coisa gelada, também fica top. Que eu tô usando, tomando minha água sagrada aqui. Essa água aqui tá benzida, hein? Aí sim, hein? None of this makes sense. Now that I'm up with the A-list. She tryna throw me the K now. Telling me happy but hated. Bora lá na pontinha do pé, bora, irmão. Briga. I told my girl that I'm stressed, but I'm gonna make it on time. I pray to God for these signs. He know how hard I done try. Lately I'm looking for real shit. The things that my money can't buy. As panturrilhas esmagadas, tô sentindo um pump sinistro aqui. Olha que foi rapidinho, né? A gente fez praticamente o primeiro exercício ali na máquina, emendando com o unilateral. E depois a gente veio aqui pro panturrilha em pé, emendando tanto a máquina com peso de anilha e a outra com peso de bateria. Agora a gente vai começar as pernas, decidimos fazer o flexor de coxa, já que a gente está batendo na panturrilha, que é uma região posterior da coxa. E esse é um dos melhores exercícios que tem, até cientificamente comprovado, que é o exercício que mais pega posterior. Flexão de perna sentado, beleza? Então a gente vai começar por ele e vamos vendo como é que vai ser, tá bom? Understand how the shit goes, how they all use you to switch goals, how they all speak when they need some, then when you need them and they gone ghost, they want the money and big rolls, they use your name for a quick post, the same ones that told me to quit rap, I saw the shit man it gets old, but for now I need a show. Tô pensando em a gente fazer o seguinte, vamos fazer um drop, pronto, melhor, um drop, eu ia falar outra coisa, mas eu vou deixar pro próximo exercício. Chase, my girl need a wine and a steak. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for tax. I need a shot, no chase. My girl need a wine and a steak. My mom need a house for the late. So I got some money to make. They told me I got what it take. So I gotta take it all back. I told them I need my pay. I need my 50 for tax. Pegar isso aqui, drop é absoluto, mano. Eu normalmente gosto de fazer o drop seguinte, a primeira eu faço de 12, 15 repetições,
com um pouco mais de peso e sempre tento ser o mais perfeccionista possível nesse primeiro movimento, nessa primeira série, né? Aí vem o drop, eu reduzo a carga ali uns 30% mais ou menos, e aí eu faço até falhar. Aí eu já não me preocupo tanto com a execução, e sim fazer até no limite. Como tá com pouco peso, a chance de lesão vai ser pequena, mas hipertroficamente falando, vai ser muito bom. Coisa muito importante também na flexora, olha o pico de contração, como ele mantém por pelo menos uns 2 segundos ali. Isso é importantíssimo, a mesma coisa que você pensar no bíceps. Você não vai chegar até aqui e soltar. Você tem que chegar, apertar e descer devagar. É a mesma coisa que ele faz, bíceps femoral, mesmo movimento. Nada mais nada menos que eu tô dando um pequeno auxílio no pico de contração. Mas o resto é tudo com ele, ó. Bora. Foi. É naquela segurada final, no final do movimento. Que ele tem que segurar ali no mínimo uns 2 segundos. É, sabe? Ele já levou, né, do começo até o final. Então esse finalzinho ali do movimento que eu tô entrando com auxílio. Se liga aí. O Jorge já concluiu o exercício, galera. Sua vez, ainda bem que eu começo, porque... Ainda tem mais uma. Ainda tem você, né, viu? E você zerado agora. Rapaz, eu pensei que tinha acabado. Nossa. Caralho. O posterior é foda. Bagulho doido. Tá pegado, filho. Isso. É isso que a gente tem que buscar. Sempre é o limite, né? É. Eu também não. Se eu tô aqui sozinho, eu não pego tudo isso, não. Tem que ter uma motivação, né?
Brunão, é sua, sua. Mais seis, vai. É agora, pensa no campeonato. Vamos. Dois. Vai, mais duas, sem pensar, vai. E... chegou a hora que aquela seguradinha no final não dá mais, não. Não, tem hora que você não tem mais nada, velho. Você nem tá vivendo, você só tá fazendo, só. Mas é assim que é bom, quando você chega nesse automático e não tá machucando a articulação. É isso que a gente... mas, graças a Deus, finalizamos essa linda máquina. E agora vamos para alguma variação de stiff. Na verdade, eu falei pra você a gente fazer Romanian Deadlift. Ou, quer dizer, o Terra Romana. O que você acha de a gente fazer isso? Vamos. Vamos, então vamos lá. Isso aí, galera, agora faremos aqui o terra romano. Ele é muito bom para pegar toda a região posterior do corpo. Ele tem uma diferença do terra que eu vou estar mostrando aqui. Muita galera se confunde nisso daí, na questão da execução. Quando a gente vai fazer terra, a gente pode ir um pouco para frente com a barra, mas quando a gente faz o romano, a gente sempre traz ela bem próximo à canela. E quando for finalizar, apertar o glúteo e trazer e apertar o posterior também. Então, eu não costumava fazer esse exercício, quem me passou foi o Sizen, aliás, um grande abraço para ele. É, quando eu perguntei para ele como é que eu poderia fazer para fortalecer essa região, ele falou, faça o terra romano. E desde então eu tô fazendo, já fazem uns 8 meses, e senti uma grande diferença no meu posterior. Creio que a maior evolução do meu posterior venha desse exercício aqui. Ele traz muita grossura pro seu posterior, então sua perna também vai ficar com um aspecto bem abaulado, maior, né? Não abaulado para frente, mas para as laterais, porque o posterior vai empurrar o quadríceps e o adutor, beleza? Stepping when I'm walking like I'm Billie Jean. Red jacket, it's a thriller when I'm on the scene. Paddock on my wrist, now I'm ahead of things. Ain't no time to slow it down, I'm on the better things. Bust down, that's a watch, huh? Not a sound, you a knob, huh? When I touch down, it's a problem. And you know it's do or die, it ain't an option. Six chains like I'm Kumo. I'm a heavyweight, got my pockets on sumo. Kick game, judo, six rings, you know. Ain't a thing you know I'm heating up, but I'm too cold. Face it, yeah, don't hit me on the phone like face it. None of y'all can stop me, say it with me like face it. Shut it down, you know I'm the one, just face it. None of y'all can stop me, say it with me like yeah, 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 face it. Way too drippy, yeah, I make it look easy. Hands too sticky by the mall, yeah, believe me. Pull up to the tulip, need it, dog, don't tease me. Now they see me shining, dog, it could get dangerous. Need a ring on each finger. One for each friend, turn stranger. Cause once they see the money, they gon' change up. But I got six chains like I'm Kumo. I'm a heavyweight, got my pockets on sumo. Kick game, judo, six rings, you know. Ain't a thing you know I'm heating up, but I'm too cold. Face it, yeah, don't hit me on the phone like face it. None of y'all can stop me, say it with me like face it. Shut it down, you know I'm the one, just face it. None of y'all can stop me, say it with me like yeah, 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 face it. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Try to take it from me, must be out your mind. Só você tem corte na perna? Eu acho que não. É, ó. Tem uns tempos que eu sei disso aí. Tá bom. Você sempre teve shape bom, mano. Não, mas eu tenho... tinha muito que melhorar e ainda tenho muito que melhorar. Mas tô progredindo. Reconheci meus pontos fracos e venho batendo cada vez mais. Aí o shape vai ficando mais... cada vez mais bonito, né? Isso aí. Isso aí, agora chegar, né? É. Precisa melhorar e trabalhar duro. Sempre, sempre, sempre. Agora vamos para a última aqui. We'll be right back.
É muito diferente fazer o terra, mano. É mais difícil. Porque você tem que ficar toda hora controlando ele pra vir próximo de você. E como a gente tá querendo pegar o posterior aqui, o foco tem que estar principalmente nos seus pés. E como estão os seus pés. E a base de equilíbrio. Se você não tá um pouco mais pra direita, um pouco mais pra esquerda. E focar totalmente no posterior de coxa. E no glúteo também, no final do movimento. Isso é muito importante. Faz toda a diferença. Se você só levantar aqui e falar, vou fazer um terra romano e fazer por fazer, às vezes você vai sentir muito mais sua lombar, suas costas, do que necessariamente a perna. Posterior de coxa, claro. Isso aí. E quando dá um galo na canela, faz o quê? Ah, é bom, mano. Já cresce mais a canela, né? Raspou na canela? Você bateu? A barra pegou, só encostou. É porque tá muito peso. Eu fiz isso aqui, quer ver, ó? Deixa eu ver se dá pra ver qual canela que foi. Foi essa aqui, ó. Em meio aos pelos aqui, ó. Olha isso aqui, a barra raspou assim, ó. Arrancou tudo minha pele, mano. Tô fazendo uma compressa aqui já. Daquele jeito. Já tá no gelo. Já vai raspar a canela aí no ferrinho já. Extensor. Agora vamos para... Lembrando que a gente tá englobando todo um treino de perna, tá? Tudo, completo. Então se você quiser pegar como exemplo, se tá aí num dia correria, quer fazer perna inteira, esse é um bom exemplo. Vai pegar tudo. De uma maneira bem intensa, mas ainda a gente não acabou o treino, beleza? Vamos lá. Bom, aqui minha intenção, eu vou contar a história que é melhor. Eu sempre, quando eu fazia extensora, dependendo se eu levantava muito, eu sentia meu joelho, porque tem um partir de um certo ângulo da extensora que parece que não existe mais uma tensão mecânica. Você consegue levantar e se você vai muito forte, com um impulso você pode machucar seu joelho. Eu já machuquei assim. Esses dias eu peguei e inventei de colocar um elástico para ver como é que ficaria. A tensão ficou muito melhor, meu quadríceps deu um pump muito melhor também. E eu senti que tanto na contração, na positiva ou na negativa, eu conseguia manter sob tensão. Então, vamos ver se vai dar certo aqui nessa extensora, mas é legal mesclar máquinas com elásticos. O Johan faz muito isso, entre muitos aí técnicos ou coaches, por assim dizer, fazem. Sim, o Sainz também usa bastante elástico. Então, e você tá com o Sainz também, né? É. Aí, ó. Novidade, ninguém sabia ainda, mas aproveitando aqui. Agora a gente já fala já. Show. Da hora. Vai ser a primeira vez que você trabalha com o Sainz? Primeira vez. Tá bom. E como é que você. Que você tem assim, uma expectativa? Expectativa real mesmo. Que eu vou aprender muita coisa, né? Principalmente a controlar a carga e aperfeiçoar bastante os pontos que eu preciso melhorar. Com a visão que ele tem, né? Com certeza. Enxergando isso daí, vai colocar em prática. Sim. Muito feliz, muito grato por essa oportunidade aí. Você também você é preparado merece. Por ele, né? Sim, sou preparado por ele, gosto muito. Ele tem um olho clínico bom. E aquilo lá, você já é um cara que sempre chega bem nos campeonatos, chega bem numa condição boa. E ele vai conseguir extrair mais de você nesse aspecto, entendeu? Eu imagino. Treino é treino, cara. O fisiculturista, sim, por mais que o coach te passe um treino, vai da vontade do fisiculturista de fazer aquelas coisas bem feitas, tá ligado? Porque não adianta só você fazer um movimento e não botar realmente atenção naquilo e vontade. Sim. Tem que ter isso. Então isso vem muito do atleta. Mas agora, parte de alimentação, esses cálculos e finalização, um coach ajuda muito e o Sainz é um cara que manja bastante. Top. É foda, porque você aqui, ó, quando você vai, quanto mais você empurra, mais o elástico estica e maior a tensão fica. Aqui deve ser adicionado uns 30 quilos só da força do elástico. E é constante, né? É, então, e ele te puxa pra baixo quando você tá voltando e quando você vai pra cima ele tá te empurrando pra baixo. Então você tá lutando contra ele mais o peso que tá aqui, né? Tá bom, foi de reconhecimento. É isso que eu tô falando, quando chega aqui, ó, se você não tem um elástico,
às vezes você passa um pouco e acaba machucando o joelho. A perna faz assim, ó. Aqui não tem a tensão, agora com o elástico ele não deixa. Se você subir tudo, ele vai estar segurando até o talo ali, sua perna. Ela não deixa você ir. Segura. Olha as fibras como mexe. Porque exige muito equilíbrio também. Você está mexendo com o elástico, você está mexendo com outro tipo de tensão. Top, hein? É bom, é bom. Eu gostei, cara. E tudo que eu gosto, tudo que eu aprendo, eu sempre estou tentando passar para vocês. Então é legal que vocês interajam, falam se ah, foi uma boa dica, eu testei, não deu certo, foi bom, não foi. Eu sempre dou uma lida. É sempre legal ter a opinião de vocês no canal. Como eu sempre digo, vocês mandam no canal qualquer tipo de conteúdo que vocês quiserem. A gente da Adaptogen aqui vai estar fazendo com o maior prazer, beleza? Gostei, meu. Legal, então vamos começar a fazer séria a parada, então. Vamos fazer assim, ó. 5 inteira, 5 curta. 5 inteira, 5 curta. Vai dar... Vamos fazer 3 vezes isso. Vai dar 30 repetição. Vamos lá. 15 completa e 15 curta, né? Vou olhar aí pra aprender, depois eu vou chegar na sequência. Vamos lá. Olha lá, ele vai até o final e com tensão. Essa 5 repetição primeira, você vai no máximo. Aí show. Chegou aqui, ó, 5, agora 5 aqui, ó. 1, 2, 3. Yeah. No man now. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Every cat take it from me, must be out your mind. I need time, lot of slime. Smokey in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Every cat take it from me, yeah. Que eu invento essas coisas. A intenção dessas curtas é de matar. É, de matar mesmo. É, essa é a primeira intenção, mas a segunda é fazer com que o quadríceps chegue mais próximo do joelho. Essa é a intenção desse movimento curto ali embaixo. Se fosse lá em cima, você estaria dando prioridade mais pro pico, pra perna se projetar mais em relação ao aperto, né? E vê que ele não usa a força do tendão, ele desce, para e sobe. Isso é muito importante nessas curtas. Isso. Vai, vamos. Vai, não descansa não, depois você descansa. 1, 2, não é devagar, mas devagar, tá com pressa. Mais uma. Foi. Tá porra. A panturrilha nem passa lá. O quê? Não sai daí não. Tá bom. Passar um. Tá bom, tá bom, aceito, aceito. Ser bom, aceito o teu. Fala sério, bicho. E aí, Gnomos? Tá bem? Você sofreu um pouquinho, tá? É, um pouquinho. Tudo tá bem, boa. Mano? De boa, e você? Na paz. E aí, irmão? Tudo bem? Parabéns. Parabéns, Gnomos. Valeu, parabéns. Valeu. Obrigadão, cara. Não consegui te falar no campeonato, mas você tava foda, mano. Oh, parabéns. Obrigadão. Sensacional. Tamo lá, se dedicando um pouquinho. Você é um cara batalhador, você é foda, mano. Obrigado, mano. Te admiro, mano. É nóis. Obrigadão, tamo junto. Satisfação total, mano. Satisfação é minha, parabéns. Grande segue porra, na pegada, mano. Aí que é bonito de ver. A essência que você carrega, da hora. Valeu, obrigado, cara. Muito bonito. Fico de feliz, ver, mano. Da hora, te acompanho pra caralho também, mano. Eu tô ligado. Admiro muito seu shape. Obrigado. O cara é bizarro. De tempos, né? De tempos, né? Pô, de tempos, cara. De tempos, mano. De tempos. Mano, as pernas dele é. Eu não tinha visto pessoalmente ainda. É, ele é muito surpreendente, cara. Panturrilha, muito forte. É louco, mano. Você é forte pra caralho, deve estar quebrando tudo. Agora eu passo um trabalho levezinho pro gorila pra acrescentar no conhecimento dele. É um trabalho fácil de fazer, mas assim, depende muito de energia e força. Vamos lá, legal, gorila. Galera. Ó, uma dica de quem tem 33 anos de experiência. Hoje esse episódio tá muito rico de informação, hein? Tá foda. Deixa seu like e se inscreve no canal também. Vamos lá? E vai ficar com o elástico? Pode deixar o elástico. Aí você vai me foder. Passa o máximo, tá? Se der uma, vai. Duas, vai. 3.
vai. Quatro. Quatro tempos, segura. Dois, três, quatro. Cinco. Vai. Uma. Duas. Três. Maga. Quatro. Não tira o glúteo. Vai. Cinco. Lá em cima. Cinco tempos. Dois, três, quatro, cinco. Seis. Bora. Seis, vai, um, dois, segura, três, quatro, cinco, seis, bora, sete. Sete, segurou, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, bora, vamos, vai, uma, vai, duas, vai, três, manda, quatro, 5, 6, 7, mais uma. Vai, segura. Uma, duas, segura. Vamos. 6, não se entrega, bora. 7, vai, bora, irmão. 8, bora, 8, segura. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aí, tá bom, no 8. Tá bom. Tá no 8. Viu como que é? Nem tudo é carga, tá? É a maneira de executar o movimento. Evita um monte de lesões. Não sentiu nada de joelho, somente músculo. É, muito obrigado, Batata. Queimou bastante. Meu Jesus, já no começo eu já tava falando, ah, vai acabar essa porra, velho. Vai, caralho, 6. Segura, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora é o último, é 8, hein? Vai. Vai, não, não, você vai. Vai. Desliga. Eu não veio até aqui pra treinar comigo pra você parar essa hora. Vai, seu cuzão. Não, vai, vai, desliga nada. Vai, faz, faz, faz. Eu tô com 1% de bateria, mano. Tá bom, tá bom. Foi até o limite. É que eu tentei dar uma motivada, né? Mas tá bom. Conversa mais aí, amor. Mata, né? Você é louco, mano. Eu já nasci, eu tava. Não aguento mais, velho. Mano, você nasceu, você falou que não aguentava mais. Eu já não tava aguentando ele passando pra você. Eu já tava ali assim, ó. Sua mãe ia gravando e ele falou assim, tá acabando. Eu falei, tá acabando o exercício ou o gorila? 2 minutos o bagulho, velho. É isso aí, galera. Chegamos ao fim do treino. Na verdade não chegou ao fim do treino, mas o Erickson acabou a bateria dele. Mas se vocês quiserem. Fazemos mais treinos de perna, qualquer tipo de treino. Peçam aí para eu e o Brunão estarmos. Para mim vai ser uma honra. Muito obrigado, Brunão, pelo treino e seja bem-vindo ao Aptogen, o time que mais cresce no Brasil. É uma honra ter você com a gente. Sei que você vai representar bem o nosso time e você é um atleta de ponta. E é isso que a Aptogen quer. Tem algum recado para a galera aí que está conhecendo você agora ou que já te conhece, está te assistindo aí pelo canal? Bom, eu quero aproveitar aqui essa oportunidade para agradecer primeiramente a Deus por essa porta aberta na minha vida. É um prazer enorme estar aqui com você, irmão. Que isso, eu prazer muito. Muito obrigado. Que isso. Tudo que a gente faz na vida, né? Deus abençoa a gente, abre portas e sempre a gente precisa de alguém. E hoje essa pessoa aqui está sendo você. Que isso. Por isso que eu tô falando de coração. Muito Brunão, obrigado, mano. Tudo que você chegou aqui hoje. Não foi por causa minha ou de alguém, é por causa de você. Você sempre foi um cara batalhador e você está começando a ter um reconhecimento que, na minha opinião, não é ainda nem 5% do que você merece, beleza? Amém. Mas tudo tem um começo, você é um cara bem disciplinado, é um exemplo de atleta. Então, eu sempre gostei muito de você, sempre falei de você com a Aptogen, porque você é um exemplo para a galera aí que está assistindo. É um cara que não tem as melhores condições, mas sempre fez o do melhor, sempre foi campeão de vários campeonatos, aliás, overall. Ganhou Arnold, ganhou
É, você ganhou da NABA também, né? Campeonatos. Não, da NABA. E FBB que você ganhou muito, né? FBB. Já, mano, que seja, todo campeonato, como eu falei, que eu vi a você, você sempre foi campeão, sempre foi um cara que buscou isso, então a gente procura sempre a essência do esporte. E é isso aí, galera. Tamo junto. Se inscrevam no canal, como eu disse, isso vai ajudar a família a crescer. E deixe suas mensagens positivas, que isso também ajuda bastante, beleza? É nóis, fica com Deus. Tamo junto.